aí conhece esse excerto? Eu espero que a maioria conheça. Esse é um excerto muito famoso do repertório flautístico. E eu escolhi ele para começar o papo de flauteiro de hoje, porque ele tem uma imensa gama de cores que acontecem ali, conforme a gente vai tocando, né? Esse excerto, para quem não conhece, é o Prélude de l'après-midi. Estou pronunciando muito certo, meu francês está um pouco enferrujado. Mas olha lá, a Débora está falando aqui, ó, lindo, eu também sou apaixonada por esse excerto. Difícil, ai, toquei aqui 4 compassos, já estou cansada. Tem onde respirar, a gente conhece as dificuldades. Mas ele é um excerto muito rico, a gente tem que mostrar o máximo possível de cores, do fraseado, quanto a gente domina o fraseado, né, entra na mesma nota, né? Então, assim, é difícil. Mas eu espero que eu tenha conseguido mostrar um pouquinho aí pra vocês de algumas cores, tá? Então, gente, vamos começar aqui a nossa live. Primeiro, sejam todos bem-vindos pra essa nossa aula de flauta. Deixa eu ver quem tá aqui. Minha mãe é a maior fã, né, mãe? Obrigada, mãe, tá sempre aqui presente. Melissa, Joana, Débora, Matheus, bem-vindo, gente. Olha, esse assunto... Ah, Daniel entrou aqui. Inclusive, Daniel está sempre comigo aqui, gente. Daniel deu um upgrade na minha sala, na minha casa toda, que eu estou aqui, ó. Inspiração temos. Obrigada pela presença, viu, Daniel? Kaique. Nossa, não sei quem que é essa moça aqui, não sei pronunciar o nome. Moça, desculpa, mas seja bem-vinda, viu? Raost. Seja bem-vinda. Cadu, meu querido! Vamos estudar coloridos! Esse Cadu tá meu mestre, ó, dos coloridos. Ô, menino pra tocar bonito. Gente, então, ó, trouxe até... Casou, né? O cenário que casou. Essas cores lindas aqui do meu querido artista Daniel. Então, hoje a gente vai falar sobre colorido. Esse assunto é um assunto, sim, pra galera que já tá mais avançada, que já tem alguns anos de flauta, que já tem um domínio bacana da sonoridade. Não é um assunto que a gente pode trabalhar, iniciar logo de início, assim, pra quem tá começando, tá? É um assunto que demanda um pouquinho mais de experiência e de controle da flauta. E também é um assunto, assim, que divide várias opiniões, é um assunto um pouquinho polêmico e difícil de ensinar. Mas eu vou compartilhar aqui com vocês o que eu aprendi, o que eu sei, o que eu faço, que eu busco aí aplicar e ensinar pros alunos, tá? Tentar trazer isso que é tão subjetivo, dos coloridos e tal, para uma coisa mais tátil, mais objetiva, tá? Que a gente consiga realmente entender um pouco mais, com mais presença, digamos assim, né? Mas quem tiver aí, já teve experiência, já conhece alguma coisa, né? Pode compartilhar aí também, gente, porque conhecimento nunca é demais, me conhece, né? Sabe? Conhecimento compartilhado é conhecimento multiplicado. Então, a gente vai trocando aqui nossas figurinhas, tá? Mas vamos lá, então, vou começar aqui o nosso conteúdo. Quando a gente fala de cores no som, eu entendo que a gente tem dois extremos, tá? Então, a gente tem um som super desfocado, então, som mais como se fosse uma neblina, uma fumaça, um som mais sem foco. E tem um som super focado, som timbrado, que é realmente o núcleo do som. Inclusive, uma vez, lá na Masterclass da Adriana Ferreira, flautista maravilhosa. Inclusive, eu tinha... Lembra, acho que eu postei aqui, não sei se quem viu, que eu tinha passado no mestrado com ela, mas enfim, daí acabou não dando certo por várias questões, né? Mas ela é uma flautista, assim, incrível, uma inspiração pra mim. E no Masterclass dela, ela falou que existe... Na verdade, o som que é... O ideal seria o som que tem o núcleo e também tem essa reverberação, esse corpo, né? Então, ela desenhou um círculo menor e um círculo maior. O círculo menor é o núcleo do som e o círculo maior é essa parte de timbre, que o pessoal fala sem timbre, né? Mas destimbrado, seria mais ou menos assim. Então, como eu estudo os coloridos na flauta? Primeiro, antes de falar do como eu estudo e passar esse exercício para vocês estudarem também, é importante entender que colorido e dinâmica são coisas diferentes.
Apesar de que existem estudos, artigos aí que comprovam que quando a gente faz o som mais focado, um som mais timbrado, ele dá a impressão em quem ouve de que ele tem mais presença, que ele está sendo mais forte. Mas não necessariamente quer dizer que a gente só pode tocar com foco, esse som mais focado, no forte, tá? A gente tem que aprender a tocar também com foco no forte no piano, sem foco no forte no piano. Tem que estudar dos dois jeitos, tem que estudar tudo. Apesar de que a impressão, o impacto que vai causar no público, na audiência, em quem ouve, seja similar, seja próximo aí. Então, focado, posso dar essa impressão de que tem mais presença, de que está sendo um pouco mais forte, digamos assim, e o destimbrado, o détimbré, se alguém fala francês, eu só tô falando certo, Adir, você fala francês, alemão, fala tudo aí, vai ser isso mesmo, détimbré, que é aquele som mais sem timbre, né, então, esse som não é só usado quando a gente tá fazendo piano, tem que saber usar tudo aí, tem que estudar pra tudo, lembra da caixinha de ferramentas que eu falo lá no meu e-book? Então, a gente tem que ter ferramentas as mais variadas possíveis para quando a gente for pintar o nosso quadro. Fala a palavra aí. Eu não sei como se escreve. Uma vez eu vi no Masterclass. Détimbré. É détimbré. Um negócio assim que se escreve, talvez. Mas sem timbre, né? Esse som mais sem foco. A galera entendeu. Mesmo que meu francês aqui de tatuí, acho que o pessoal deve ter, né, gente? Espero que tenha entendido. Se não entender, vocês comentam aqui, a gente vai tentando explicar com outros jeitos. Ótimo, então, a gente já entendeu o que tem que fazer, tem que estudar para conseguir controlar, de qualquer forma. No agudo, no piano, e realmente no agudo é mais difícil de fazer sem foco e com foco. Então, eu recomendo que vocês comecem estudando nessa região média grave, entre o sol, o ré, que são essas notas mais dessa região mais média grave, que são mais fáceis de fazer na flauta, né? E fazendo esse estudo de colorido dentro da mesma nota, nessa região, e depois passando para as outras regiões, tá bom? Certo. Também tem quem defenda, né, que o som, quando ele é mais focado, deve ser usado, porque ele é mais natural. Na verdade, eu também entendo isso, porque é mais intuitivo. Quando o som ele é mais focado, dá mais vontade de fazer, né, quando tá forte, né? Combina com o forte, o som mais focado, o som mais metálico, mais pesado. E esse som mais neblina, mais etéreo, mais suave, combina com os pianos. Então fica, tem isso aí também, tá? É isso aí, ó lá, o Adir tá falando. É nesse caminho, uma coisa mais neutra, sem muito timbre. Então por aí, né? Se eu não pronunciei certo, a ideia tá por aí. Ótimo, gente. Então, vamos lá. Vou passar o exercício aqui pra vocês pra gente não perder muito tempo, tá? Como que eu estudo? Eu estudo com notas longas. Então, eu vou pegar aqui a nota sol, que a nota sol pra mim é uma nota assim que é muito fácil de mexer. Claro que vai depender também da flauta, tá? Isso é importante dizer. Dependendo da flauta que você tiver, pode ser mais fácil, pode ser mais difícil, porque a flauta também tem um timbre característico. Tem flautas que tem um brilho maior, tem instrumentos que tem já um som mais escuro. Também dá pra mexer, dá pra usar essas cores, né? Descobrir essas cores dentro do seu instrumento. Mas ela já tem, assim, tem uma cara dela, né? Eu considero que a minha flauta, ela tem um timbre mais brilhante comparado com outras marcas. Eu uso Miyazawa. Eu acredito, pra mim, ela tem um som mais brilhante, mais pra fora, assim, né? Então, diferente, por exemplo, da Mura, que pra mim já tem um som mais escuro, mais aveludado. Mas não é motivo pra gente não fazer colorido. Vamos descobrir os colores aí. Então, vamos lá. Como eu faço? Nota sol. Quem tiver com a flauta aí, vamos estudar junto, hein, galera? Pega a flauta, pode estudar aqui comigo. Então, nota sol, bem bonita. Acha um sol com bastante espaço, com bastante corpo. Se a nota sol já estiver meio fraquinha, e capenga, usa outra. Pega, descansa, né? Procura outra nota, não pega essa aí, não. Ela é referência, a partir dela que você vai trabalhar a sonoridade. Então, ela tem que estar bem firme, bem consistente, tem que estar sem ondulações, tem que ser uma nota estável, né? Então, você vai achar lá. Não precisa se preocupar se tá focado, se tá desfocado, só toca o seu sol, médio forte, na dinâmica aqui, e sai tranquilamente. Agora, o que eu vou fazer? Eu tô aqui no meio da minha régua, né? Vamos imaginar que o focado é pra minha direita, desfocado pra minha esquerda. Então, quanto mais eu focar,
E pra mim o foco tá muito relacionado aos lábios. Agora que eu tô com uma câmera boa, eu não queria ficar muito na frente, porque você vai contar, eu sou péssima com a minha maquiagem. Mas eu preciso pra mostrar pra vocês aqui meus lábios. Então tenta reparar na boca dura, eu reparo na minha cara, que agora já são, ó, 7:19. Então, né, já tô com umas olheiras que eu... Mas vamos lá, foca aqui na embocadura. Então, ó, embocadura normal. Beleza, achou o som? Vamos começar, então. Vamos focar. É como se eu estivesse diminuindo o orifício aqui dos meus lábios, então. E o outro lado. Dá pra perceber que fica mais oco? Fica um som mais oco. Por isso que se você sopra do mesmo jeito, no, com os lábios abertos, né, mais abertos, e com os lábios mais fechados, se você sopra do mesmo jeito, dá a impressão que soprou mais forte no focado, porque você tem menos espaço. Então, por mais que você esteja soprando igual, como você diminuiu o espaço aqui pra passagem do ar, ele vai sair mais rápido e vai aumentar a potência do seu som. Se você tem mais espaço, o ar vai sair mais devagar e aí o som vai sair mais fraco. Então, você tem que compensar. Se você quiser fazer som forte desfocado, você tem que soprar mais, porque você tem mais espaço. Tem que compensar essa saída do ar aqui, tá? Então, e eu também sinto que quando eu vou fazer esse desfocado, eu tenho que apoiar mais o meu som. Senão ele fica mais... fica desfocado demais, fica sem projeção, então tem que apoiar mais aqui com o abdômen. Olha lá, o Daniel tá falando o quê? Ah, tá achando a imagem ótima. Ai, que bom, que bom. Amigos, surprises. Que bom ter amigos aqui na nossa live. Mas deu pra perceber, gente? Não sei se dá pra ouvir bem, ainda não consegui ouvir a imagem, né? Ouvir o som. Mas a ideia é focado. A impressão que dá esse som mais dissocado é difícil explicar alguma coisa, mas tipo uma buzina, não sei. Pra mim pode parecer uma buzina. Ah, isso é legal, tá? Imaginar coisas que te tragam essa imagens, mesmo que não seja, mas que te lembrem um pouco. Então, pra mim, lembra esse som de buzina. Já esse mais focadinho me lembra... É difícil explicar isso aqui, né? Mas é como se fosse realmente a neblina, uma coisa assim mais etérea, mais fumaça. Do quê? Busquei tocar com a mesma quantidade de ar, né, piano, sem deixar subir a dinâmica, só mudando os lábios. Deu pra perceber alguma diferença? Espero que sim. Na primeira eu busquei fazer o sem foco, né, então vou fazer de novo, sem foco. Com foco. Olha o Mi, como o Mi soa bastante diferente pra mim. Olha que buzina, gente, que buzina. A buzina de trem, uma buzina bonita, uma buzina chique, uma buzina gourmet, né? A buzina aqui dos trem capenga, não, uma buzina de um trem chique, um trem de Paris. Então...
foco. Tentei fazer a transição para talvez ficar mais fácil de observar nessa transição. Quando faço... o Daniel perguntou aqui. Tem a ver com ar quente e ar frio? Pensar nisso me ajuda. Eu gosto de pensar nisso também. Para mim, o som destimbrado... Que estranho esse nome em português. Mas som sem timbre, ele fica... para mim é mais fácil pensar em ar quente, para esse som sem timbre, sem o núcleo do som, né? Esse som tem ali um corpo, mas ele é mais... ele não tem um núcleo, sabe? Ele não é mais direto, mais preciso, ele é um som mais espalhado, por conta dos lábios também, né? Que o orifício dos lábios é maior e tal, então ele fica mais espalhado. O som mais focado, ele fica mais direcionado. Essa é a diferença. Logo, ar quente, quando eu penso em ar quente... Eu já penso em mais espaço, aquela coisa do embaçar o vidro, né? E o ar frio, penso em mais direção, mais foco, mais velocidade. Então, pra mim, funciona bem. O ar frio já seria o timbrado mesmo, né? Então... Me fala se vocês estão conseguindo ver, que eu tô com uma curiosidade de saber se vocês estão percebendo a diferença. Eu preciso fazer vocês perceberem, né? A gente tem que provar as coisas aqui, não pode ficar só no achismo, né? Então, de tudo que eu estudei, que eu vi, pra mim essa é o que mais fez sentido, né? Essa forma de ensinar, essa forma de pensar é a que mais fez sentido. Então, quando for estudar, você pode por lá, ó, metrônomo, mas acho que nem precisa, né? Eu prefiro que você fique focado mesmo na sonoridade, em como você tá ouvindo esse som. E se você tá conseguindo... imaginar a paleta. Sabe aquelas paletas de cores, assim, que tem a cor mais vibrante, até as cores mais pálidas, mais pastéis, assim? Então, quando tô estudando, também penso nisso. Como se tivesse uma reguinha, e aí eu vou da sonoridade mais pálida, assim, mais pastel, até a mais timbrada. Então, uma tonalidade de vermelho, por exemplo, você imagina vários tons de vermelho, vários tons de azul, enfim, você pode variar o que você, do dia, né, de um dia para o outro, como você está pensando. Mas sempre, você primeiro acha o som... Né? Isso. E aí você vai focando. Dá a impressão até que tem mais sujeira no som mais focado. Aqui fica mais sujinho, sabe? Com mais... Dizem também que isso pode ser as ressonâncias, os harmônicos, né? Então essa sujeirinha não é de toda ruim, tá? Tem gente que fica com pavor da sujeira, pavor, tem que ser aquele som mais maravilhoso, limpo. Mas um pouquinho ainda, essa sujeirinha é bom, porque são esses harmônicos, é importante. Não dá pra deixar o som 100% redondinho, limpinho. Nem o Parrude, gente, eu fui assistir Parrude na sala São Paulo, claro que eu fui, maior fã, né? Não ia poder deixar de perder essa oportunidade aí, não. Fui e fiz esse teste, fui assistir ele lá na frente, assim, ó. Tava aqui na minha cara, aquele maravilhoso, tocando tudo, né? Tocando tudo, gente. Pelo amor de Deus, aquele homem nasceu pra tocar flauta, né? Mas tinha esse... não era. Até porque se ele fizesse som super limpo, o som dele não chegava lá no fundo do teatro. E aí eu fiz esse teste também. Fui no fundo do teatro, lá no final mesmo. Chegava aquele som mais lindo, a coisa mais maravilhosa do universo. Aquele som que te arrepiava, assim, ó, o tempo inteiro. Você até esquecia, assim, que você tava ali. De tão conectado, ficar com a música, esquecia. Nossa, tô aqui no teatro, né? Caramba. Coisa linda demais. Sonho, né? Nossa meta. Por isso que eu acho que é uma maravilha a gente dar música. Porque a gente sempre vai ter uma coisa pra aprimorar, uma coisa pra melhorar. E acredito que até mesmo ele também tem que se manter nessa rotina de estudos, tem que se manter. Porque senão a gente para, a gente se perde muita coisa, né? A gente é igual atleta. Se a gente para, o nosso corpo não consegue sustentar o que a gente construiu. Então tem que manter sempre estudando pra não perder essa qualidade, não perder a musculatura, não perder a resistência. E a gente não apanhar muito quando retomar. Então, sempre
buscar pelo menos manter, né? Claro que aprender uma técnica nova sempre é mais difícil, né? Manter ela é mais fácil, mas só se relembrar uma coisa que você já fez do que fazer ela do zero. Gente, espero que vocês tenham gostado. Ah, claro, né? Quando vocês forem, depois que estiverem bem firme nessas oitavas, vocês vão explorando outras regiões da flauta também, nos agudos, nos graves, né? Mas primeiro, começando com essas notas aqui, tá lindo demais. Gravar também ajuda, então você pode se gravar, pode pedir para te ouvirem, né? Ah, e como aplicar isso na música? Aí depende muito do que você está tocando, do estilo que você está tocando, da música que você está tocando, da harmonia. Por exemplo, aqui no Fauno, né, do Debussy, para mim, tudo é détempé, tudo é sem foco, tudo é neblina. Essa nota tem que sair do nada, assim, o público tem que buscar quem está tocando isso. Claro, quem não sabe, né, quer ver. Mas tem que ficar meio assim, nossa, quem será que tá fazendo isso, né? Aquela coisa que, o som que surge assim, do nada. Então, quando você começa já com o som muito focado, muito presente, aí você quebra essa magia, né, desse começo que é tão bonito. É a flauta começa sozinha. Se vocês não ouviram ainda, escutem esse exercício, essa peça. Essa peça aí no Spotify, no YouTube, o Prelúdio do Entardecer de um Fauno, que é maravilhosa, é mágica mesmo, né? E aí aqui é o despertar do Fauno, então, quando o Fauno tá acordando de um sono aí profundo, então ele tá levantando, sabe quando, pra mim, a imagem que vem, né, é quando a gente tá acordando e aí a gente quer dormir mais um pouquinho, sabe? Aquela coisa, você acorda e fala, ai, tá friozinho, tá ficando um pouco. Então, meio que ele acorda, aí ele dorme de novo, aí fala, não, vamos acordar mesmo, o sol já saiu, e aí abre aquele acorde ali no fim, né? Então, tentar exemplificar aqui pra vocês mostrando, né? Essa primeira nota é a mais difícil. Eu até tento, eu faço, né, sem língua, porque quando eu ponho a língua, eu já trago um corte aí, ela tem um início, eu não quero que ela tenha início, eu quero que ela surge, sabe? Então, assim, nisso é realmente difícil, tem que estudar bastante, né? De repente, pegar a própria, só essa nota e ficar nessa nota, assim, buscando a nota que você quer, então. Ha, ha, sabe? Eu penso em ha, ha, ha mesmo, só com sopro, né? Respirar bem, porque não vai ter onde respirar tão cedo. Lembrando que é um piano de solo, então esse piano tem que ir pro fim do teatro. A véia surda da última poltrona tem que ouvir, ela pagou o ingresso pra te ouvir, meu flautista querido. Então, toca pra ela também. Vamos lá. Final se toca junto com a trompa. A trompa entra aí. Isso é importante saber também, pra quem se vai entregar a frase. Né? Quem que vai pegar depois de você. Então, dá pra perceber? Eu falo acordando, não dormi mais um pouquinho. Ah, deu uma hora de acordar. Espero que tenha dado pra ouvir, pelo menos imaginar alguma coisa. Se não isso, alguma coisa parecida, alguma coisa próxima disso, tá? Gente, quis trazer esse conteúdo aqui pra vocês, que é um conteúdo difícil de explicar, difícil de assimilar. Eu levei muito tempo pra conseguir entender, pra conseguir ensinar. Acho que ensinar ainda mais difícil que entender, né? Do que fazer. Mas eu espero muito que tenha dado pra entender, que tenha ficado mais físico de alguma forma. Ai, Daniela, obrigada. Ai, gente, fico nervosa, porque acho que é difícil. Eu fico aqui, ó. Faz tempo que a gente não toca esse tipo de repertório, né, de alto nível, assim, e é uma responsabilidade muito grande sempre. Então eu fui meio ousada aqui, às vezes eu sou meio ousada, gente, vai acostumando comigo. Agora que eu tô com esse celular potente, ai meu Deus, segura, Ariane, não segura não, mentira, me deixa. Gente, então essa foi a live de hoje, muito obrigada por vocês estarem aqui. Se ficou com alguma dúvida, né, vocês podem perguntar aqui, tem 3 minutinhos, vamos despedir do pessoal. Ou então, se tiver com vergonha de estar aqui, que eu conheço vocês, pode me mandar lá no DM também, perguntar, tá? Porque eu vou ser
assim, eu gosto muito de contribuir com o que eu sei, compartilhar, então podem contar comigo para isso. Estudem, esse tipo de coisa a gente tem que estudar, tem que praticar, demanda um tempo. No começo, tem notas. Ah, uma coisa importante, olha só como é bom, a gente vai lembrando as coisas. Tem notas que são mais difíceis, tá? Por exemplo, Dó sustenido pra mim é a morte, esse Dó sustenido. Inclusive a primeira nota. Mas ele é assim, muito difícil, ele é mais mole. Definição boa. Mas assim, ele é mais sem corpo por si só, ele é mais. Ai, gente, mas assim. Tentando fazer lá a paleta que eu falei pra vocês, né? Deu pra perceber que a mudança que eu tenho que fazer é bem maior que eu faço no sol, por exemplo? Então, pra conseguir resultado, nota. Pra conseguir resultado, às vezes, dependendo da nota, você vai precisar adaptar mais. E mais uma coisa, quando vocês estiverem estudando, provavelmente no início vocês vão ter uma paletinha assim, tá? Vai ter no máximo um azul bebê e um azul um pouquinho mais escurinho assim. Aí depois, conforme vocês vão estudando, vocês vão conseguindo ampliar. Então você vai conseguindo deixar mais focado, mais timbrado, mais vibrante o seu som e mais desfocado também. Então você vai ampliando isso, tá? É assim que a gente começa, de passinho em passinho. Certo? Espero ter dado pra entender um pouquinho na prática também de como fazer isso. Isso, olha lá, o Mikael falando que é muito solto, solto é mais bonito que mole, né? Mas é exatamente assim, essa ideia, assim, o Dossendo ele é mais, assim, não tem um foco, sabe? Ele é mais focado naturalmente, então ele precisa de um cuidadinho especial, como algumas notas na flauta também, acho que em todos os instrumentos tem notas que precisam de mais atenção, dependendo da nota, a gente tem que dar um carinho especial, né? Então, o Dó sustenido é uma nota dessas que precisam dessa atenção especial na flauta. Bom, essa foi a nossa live, obrigada mais uma vez, sempre um prazer estar com vocês aqui às quartas-feiras, às 7h07 da noite. E nos vemos então no nosso próximo Papo de Flauteiro. Tem vários assuntos pra gente falar, o pessoal é muito criativo, abre a caixinha aqui, vocês mandam um monte de ideia bacana. Eu acho que eu nem vou abrir mais, já vou fazer o que vocês mandaram lá. Falar, tem esse assunto aí, galera. Escolhe aí, porque senão é muito assunto, vocês são muito criativos e vocês trazem coisas muito bacanas, que são dúvidas de muita gente. Então, assim, acho que eu já tenho bastante tema. Vou soltar aí pra vocês alguns deles e a gente vai escolhendo o que a gente vai falar aqui, tá joia? Acho que é isso. Passei todos os recados. Semana que vem, então, nos vemos para mais um Papo de Flauteiro. Obrigada a todos, bom descanso, boa noite e até lá. Bons estudos de paletas de cores. Sejam criativos e se divirtam estudando coloridos. Beijos!